Oi galera do YouTube, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vamos fazer um vídeo de slime. Olha. Que legal. É da Suíça. Então vamos começar por essa. Então galera, vamos começar por esta. Olha galera, que legal. Então galera, eu criei um deles. Mas agora eu vou criar, sabe o que galera? Desculpa, tá? Pera aí, gente. Olha. Eu sei, mãe. Gente, eu vou fazer uma coisa e depois eu mostro o resultado, tá? Depois eu mostro o resultado. Pera aí, gente. Ninguém pode comunicar. Oi, color. Tá. Então, galera, por enquanto isso, eu vou deixar aqui mostrando as slimes. E quando minha irmã chegar, minha irmã tira as slime e aí começa o vídeo. Tá? Então, galera, tchau, galera. Já já vocês vão ir no vídeo de amanhã. Amanhã vamos postar um vídeo. Pode ser que vai ser numa festa. Vídeo no nosso canal. Pode ser que vai ser numa festa, né? Guilherme, a gente pode gravar um vídeo amanhã na festa da Lívia. É. E aí todo mundo pode participar, todo mundo se É mesmo? E lembra nosso clube? Manda nosso clube secreto. nosso... Que o Samuel era o chefe. Filha, caixinha de som. Então, tchau, galera. Se inscreve no canal e dá Pra like. ficar legal. Vem. 100 mil likes. Então, galera, 3, 2, 1. Tchau, passinhos e patinhas do canal. Essa. Tchau, slimes e sliminhas. Mas antes, se inscreve no canal e dá like. É claro. Tchau! Mas antes, vou mostrar isso. Hoje a gente vai gravar mais um. Amanhã a gente vai Olha meu gravar... celular. Pé. É meu celular, tá, gente? Eu já tenho 7 anos. Então, galera, tchau! 3, 2, 1.